Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, gente, aqui do meu canal. Pra quem não me conhece, meu nome é Dayana Ingrid, gente. Sou pernambucana, nordestina, né? E estou recentemente morando aqui em Portugal. Então, pra você que caiu de paraquedas nesse vídeo, gente, aproveita, se inscreve no meu canal. Tem muitos conteúdos legais. Então, já dá uma olhadinha aí nos outros vídeos. E meu cão está aqui me atrapalhando. Tem até vídeo desse cão, gente, aqui, pra vocês terem uma noção. Então, gente, hoje eu vou falar pra vocês, né? Não dá pra gravar assim, viu? Vai pra lá. Então, gente, hoje eu vou gravar pra vocês, né? Minha experiência de como foi trabalhar em um café na época de verão, gente. Isso pra muitas pessoas é assustador. Porque pra quem tem noção de como é um café em Portugal, na Europa em si, e ainda mais no verão... Olha que a gente tem que ter um sangue. Olha que é como o nordestino fala. Tem que ter um punho forte, um punho firme. Porque não é fácil, não. Não é pra qualquer um. Mas eu vou te contar uma coisa. Quando você sai do seu país e vem pra um novo, por mais que às vezes você fique assim meio inseguro, pensando, ai, será que eu vou conseguir? Mas, gente, a gente tem uma força. Uma força que eu não sei de onde surge, quer dizer, até sei, né? Claro que é de lá de cima do meu bom Deus. Mas, gente, a gente se supera de uma forma. A gente faz, meu Deus, só o Senhor mesmo pra me dar tanta força pra conseguir, porque eu jamais pensaria que eu conseguiria passar por todas essas situações, né? Claro que às vezes é pelo motivo financeiro que você tem que suportar aquilo e tal, mas eu te falo uma coisa. No final você... meio que pega um troféu. Eu assim, diz, ah, eu venci. Sabe, porque a vida aqui, meu amigo, não é só de flores, mar, de rodas, não. Ah, estou na Europa, estou assim. Não, não, aqui é ralação, trabalho, né, gente? E eu quero sempre digo também para as pessoas, antes de mais nada, para você que pensa em sair do Brasil, vir para a Europa, ou qualquer outro país, venham com a mente aberta, gente. É, eu saí do Brasil pensando, não quero trabalhar mais com o público. Eu vou querer, porque eu já tinha visto sobre fábricas aqui. Vou querer trabalhar em fábrica, vou fazer o meu, ganhar meu dinheirinho, pronto e tal. Só que não acontece muito como pensamos, como planejamos, né? Então, como eu tenho um filho, essa parte de fábrica me atrapalha um pouco por conta dos horários. Eu tinha que ter um horário específico e por isso que até hoje não estou lá. Mas as coisas estão se encaminhando, né? Porque aqui não é tão acelerado quanto estamos acostumados. As coisas vão acontecendo conforme a dança, né? Como falamos. Mas é assim, gente, né? Então, o que eu quero dizer pra vocês é isso. Antes de qualquer coisa sobre trabalhar aqui, qualquer outro lugar do mundo, venham com a mente aberta. Você pode trabalhar na sua área, se der sorte. Você pode trabalhar uma coisa que você nunca imaginou gostar. Você pode trabalhar uma coisa que você nunca imaginou e não gostar, e assim se vai. Mas é tudo aquilo, força de vontade, foco, determinação, que você consegue tudo. E paciência, tá? Tem que ter paciência porque as coisas vão acontecendo da maneira que tem que acontecer, ou as coisas vão se atropelando um pouquinho, mas no final sempre dá certo, tá bom? Uma perseverança é tudo. Então, gente, falando agora de fato sobre minha experiência... Gente, como eu falei pra vocês, eu tava procurando em fábrica e não apareceu. E daí eu saí botando em cafés, todos os cafés, restaurantes e tudo, e saí botando. Restaurantes não, porque eu já tinha saído de um restaurante que tem até vídeo aqui no canal falando sobre minha experiência na restauração, como foi, e daí eu não quis mais restaurante. Mas daí eu fui procurar em café, que é mais tranquilo. Pronto, eu fui, deixei currículos em vários cafés e, gente, pasmem. Aqui é uma vila, é pequeno, certo? Mas tem muito cafés, porque todo mundo vai pra café. E só um deles me ligaram. Tipo, na mesma semana que eu deixei, me ligaram. Eu digo, oxe, vou agora. Então, eu saí de um e já comecei em outro, tipo, na outra semana. Então, foi uma doideira pra mim, porque além de entrar em outro trabalho, eu tinha acabado de me mudar pra esse apartamento. Então, foi uma semana, assim, bem de mudanças, né? De algo novo, de renovo na minha vida. Mas, enfim... conversei com a minha patroa, tudo, acertei direitinho. Dia 1 eu comecei lá, dia 1 de junho. E daí, gente, foi... Quando eu comecei ainda não era época de verão, né? Tá, quer dizer, era verão, só que o tempo ainda não estava o tempo de verão. Tava frio ainda.
Então, foi bom que isso foi mais tranquilo para mim aprender, para eu pegando as coisas. Então, facilitou bastante. Como eu nunca tinha trabalhado em café específico, então foi melhor esse período. Então, assim, meus patrões eram excelentes. Na verdade, eu não trabalhava com eles. Eles faziam um horário, fazia outro horário, só eu e outra brasileira. Então, assim, gente, o que me deu maior força para eu seguir firme, primeiro de tudo, foram minhas parceiras de trabalho, que todas são brasileiras, só uma que é portuguesa, mas ela só vai aos sábados. E, gente, sabe, zero rivalidade, todo mundo fazendo o seu, ajudando e tal. Até porque quando não tem dinheiro envolvido, né? Tipo, não tinha comissão, como eu trabalhava sempre com comissão, as outras meninas eram uma querendo matar a outra, mas nesse não. Foi um amorzinho as meninas e agradeço demais por isso. Meus patrões também, eu não tenho o que falar. Eles são portugueses, né? E assim, não tenho o que falar deles. Foram os patrões maravilhosos. Eu saí, pagaram tudo certinho. Sempre me trataram muito bem, que eu tive muita sorte. Eu vejo muita gente reclamando, né, dos patrões portugueses e tal, mas gente, eu tive muita sorte. Ele me deu o contrato, fez tudo certinho, né? E foi só o período de verão, porque chega agora o inverno, outono e inverno, e já não tem tanta demanda assim, então não precisa de duas funcionárias trabalhando no mesmo horário. E lá, gente, como vocês puderam ver, né, no início do vídeo, eu servia café, tinha salgados, tinha doces, eu servia também. Fechamento de caixa, não, mas assim, eu recebia o dinheiro, né, e dava o troco. Tinha sandes, que era tipo um sanduíche, que eu também tinha que fazer, botar pão pra assar, assar frango. Enfim, a gente fazia de tudo. E no final, como era do fechamento, ainda fazia a limpeza do estabelecimento com a minha outra colega de trabalho. Mas é isso que eu quero dizer para vocês. Minha experiência no café foi muito boa, né? Serviu muito como experiência, mas claro que não é um trabalho dos sonhos, não é um trabalho para você passar a sua vida inteira, até porque ele suga muito de você. E gente, no verão, olha que eu não peguei um verão bombado como foram os outros, mas teve uma semana que foi certo. Tipo, pior do que os outros verões que teve, para vocês terem uma noção. Então, assim, era festa na cidade, verão. Então, gente, eu trabalhei umas 12 horas seguidas, para vocês terem noção. Claro, recebia mais por essas horas. Ai, chega a cansei só de falar, porque, gente, você não para, você fica em pé e vem inglês e você fala inglês. Outra coisa, outra sugestão. Se você tiver inglês aí no Brasil, mesmo você estando aqui numa vilinha pequena, é super importante, gente. Às vezes você nem recebe mais por isso, mas você já, tipo, é contratada de outra pessoa que não tem. Então, ao invés de contratarem uma pessoa que não tem, vai contratar você que tem o inglês. Às vezes você não pode receber mais por isso. Se for em café, talvez, não sei. Tipo, em hotel, eu já vi uma pessoa que estava a precisar, né, de uma pessoa que falasse inglês, pelo menos. Ou tipo inglês e francês já ajudava mais, mas tipo o inglês, gente, eu fico até com raiva de mim porque eu já trabalhei numa escola de idiomas e como eu vendia o curso, eu não tinha tempo para estudar. Quer dizer, até tempo até eu tinha, mas eu não queria dar prioridade a esse tempinho que eu tinha para fazer o curso, porque vem filho, vem família, e enfim, a gente põe várias coisas na nossa à frente do nosso estudo, né? Que daí depois a gente vê que faz falta. Então, uma dica que eu digo. Tenham o inglês, faça nem que seja um inglês online, no YouTube mesmo, sem parar. Mas arranhe, gente, arranhe no inglês, que faz toda a diferença. Seja para café, para hotel, para recepção de qualquer outra coisa, vendedora, enfim, gente, você já sai desleixando de muita gente. Como no Brasil, né, se vende muito, ah, faça a faculdade, não sei o quê. Não, aqui você tendo o inglês. Você sai mais à frente. E até cursos específicos também é bom para você sempre implementar na sua área, né? Faculdade, claro que você ganha bem dependendo da sua área, mas isso também não é um tema para o vídeo de hoje. É sempre bom ter uma bagagem de conhecimentos para você levar isso para sua vida inteira. E para onde você for, isso vai lhe agregar muito. Então, fica aí uma dica para você. Fazer o inglês e cursos de áreas que você se identifica, né?
Então, é isso, gente. Minha experiência no café, como eu posso falar para vocês, foi boa. Foi de muito trabalho, de muito, muito, muito trabalho mesmo. Muitos sacrifícios, porque meu marido chegava em casa quase 4 horas, e de 4 horas eu tinha que estar no café. Então, eu saía. Meu filho estava de férias. Então, eu tinha que deixar meu filho com meu marido quando ele chegar, para eu ir para o café. Eu pagava no mínimo quando não tinha pique. De meia-noite, então quando eu chegava eles já estavam dormindo. Trabalhava de domingo a domingo, só tinha uma folga por semana. Então, assim, foi de muito sacrifício, de muito cansaço, de muito me doar, né? Me doei muito, muito, muito mesmo. E assim, gente, eu levo tudo como experiência. A gente sempre tem que olhar o lado bom das coisas. Porque se a gente fosse apegar só as coisas ruins, vamos ser pessoas infelizes, vamos ser pessoas fracassadas. E eu jamais quero ser assim e quero passar para vocês isso, essa lição, né? Então vamos sempre ver o lado bom das coisas. Como eu tô falando, Portugal é um mar de rosas? Não, mas vamos ver o lado bom, vamos ver o que isso acrescenta na nossa vida e vamos sempre dar o nosso melhor para tudo, né? Para a gente ser pessoas melhores também. Então, onde quer que eu vá, com a outra empresa que eu vá trabalhar, eu sempre vou me doar muito e vamos ver o que é que está por vir, né? Falando sobre minhas novas áreas de trabalho, o que é que pode surgir aí? Procurei em fábrica, né? Então atualizei meus cadastros em algumas agências de trabalho que tem por aqui. Estou à espera, porque ainda, como falei para vocês, né? Os horários dentro das fábricas aqui, a maioria são rotativos. Então meu marido trabalha fixo de manhã. Então se eu trabalhar uma semana de manhã, junto com ele, eu não tenho ninguém para deixar meu filho, né? Então, assim, eu vou ter que deixar também meu filho às 5 horas da manhã na casa de alguém. Então, assim, é outro sacrifício que eu fico com o coração apertado, porque já tá frio aqui. Imagine quando chegar dezembro, tiver um frio absurdo, sair com um menino às 5 horas da manhã, deixar ele na casa de outra pessoa. E só de pensar, realmente, eu fico muito aflita, porque é complicado, né? Então, minha mãe está para chegar também, mas só que vem ano que vem. Então, até isso, até ela chegar, muitas coisas vão acontecer, muitos sacrifícios ainda vou ter que fazer. E é isso, gente, estamos sozinhos cá e temos que fazer acontecer as coisas, né? Desempregado não dá para ficar. Outra coisa, sendo também bem realista, é um salário só não se paga as contas daqui, tá? Você tem que trabalhar você e seu marido para tipo um pagar as contas e o outro salário você sabe o que faz, você junta ou você fica mais sossegada ou você dá prioridade para comprar outras coisas que estão precisando, mas um só trabalhando é bem complicado mesmo, porque aqui, gente, quem tem pelo menos sua casa própria é ótima, mas e quem tem que pagar aluguel é igual o Brasil, né? Você tem que tirar aqui pelo menos é metade do salário. Só de aluguel, para vocês terem uma noção. Mas enfim, esse trabalho, esse vídeo era para falar sobre minha experiência e eu sou muito boazinha porque eu dei várias dicas para vocês, né? Englobei aí vários assuntos que com certeza vai ajudar muito a você que tem interesse de vir para Portugal. Você quer mais vídeos sobre Portugal ou sobre qualquer outro tema a mais que eu não esteja falando? Deixa aqui no nos comentários, tá bom? Suas sugestões que eu sempre vou ler todos. E outra coisa, gente, me segue lá nas redes sociais, tá bom? Vou deixar o meu Instagram aqui na descrição desse vídeo também pra você me seguir lá, que lá eu posto vídeo todos os dias, conteúdos todos os dias, então vocês sabem bem mais por dentro, meu amor, do meu dia a dia, do que acontece aqui e tal. Então é isso, gente. Pra quem não sabe também, eu moro em Monção, que é uma vila no interior de Portugal. Então, pra isso também, as oportunidades são menores, mas eu tenho um custo de vida menor também. Então, muitos fatores, ao outros, e assim se vai, não é mesmo? Então, se você gostou do meu vídeo, se você gostou de mim, se inscreve aqui no canal, deixa o teu like. E até o próximo vídeo. Que quando eu falei alguma coisa, bota aqui nos comentários que eu respondo lá, tá bom? Tchau, gente, até o próximo vídeo.